Comandante-Geral PNTL e Comissário Faustino da Costa atentem, durante a implementação do estado de emergência, fulano outubro, né? PNTL captura uma cidadão na Sanulo Resinghat e a Fronteira, tamba-tamba mais Timor-Leste, leu o sidadaun ilegal. O sinal se não lourece em Hatney, na se não lourece em Tolo, há nessa estudante no na ida, mas desconfia lourece atributo arte marciais nian. No da daune, cidadão sirané assegura ou na ia quarentena. E a fronteira onde cumpre regra do Ministério da Saúde na Organização Saúde Mundial. E a semana de Nelaran, está a capturação ilegal e fronteira, né, total 14 pessoas. E de uma indicação, temos lourece atributos de artes marciais, será selo. E tem estudante sira. Neve ela que continua a ser um estudo em Indonésia. Se aplica, é claro que quando primeiro tama, tem que ser baixa quarentena. Agora, depois de né, também atuar medidas de prevenção, decreto do governo veia, se irá ser selo multado em imigração. Quando ne completa 14 dias, irá mais gastar, né, e depois também irá que incluir 50 até 250 dólares. Dada o PNTL continua a segurança máxima e a fronteira, onde controlo a área refere, não é prevê a transmissão surto Covid-19 em Timor-Leste. Gasperinha Souza, Titi Livio, GMN.